Olá, boa noite. Retração do comércio perde força no começo do ano. Economia gaúcha encolhe 3,4% em 2015. Confirmadas mais duas mortes por gripe A no Rio Grande do Sul. Escolas ensinam em sala de aula formas de prevenir o vírus H1N1. E o crescimento do número de adultos jovens que optam por viver com os pais. Você vai ver agora os principais fatos do dia na capital e no interior do estado. Inflação e desemprego em alta, juros cada vez mais elevados e baixo grau de confiança do consumidor. Comuns em períodos de crise econômica, esses fatores vêm produzindo impactos negativos no varejo. Mas a última pesquisa do IBGE já aponta uma pequena melhora no desempenho do setor. No estado, o volume de vendas no varejo diminuiu 1,6% em fevereiro de 2016 em relação ao mesmo mês do ano passado, enquanto a média brasileira foi de recuo ainda maior, de 4,2%. Mas nos últimos meses foi observada uma interrupção da queda. Segundo a Fecomércio, a pesquisa não deixa de apresentar um bom resultado. No entanto, está longe de significar uma recuperação efetiva. Os dados de fevereiro das vendas do varejo mostraram um sinal de interrupção na velocidade de queda que o varejo vinha apresentando nos últimos meses, né? Isso é um sinal positivo, por um lado, porque a gente parece estar chegando próximo a um fundo do poço, mas por outro lado, mostra que nós estamos, o ciclo negativo no comércio ainda deve continuar. O maior destaque negativo foi o setor de equipamentos e materiais para escritório, informática e comunicação, com retração de 17,4% ainda em comparação com fevereiro de 2015. Esta loja no centro da capital é um exemplo deste cenário. Aqui, a estimativa é de que o faturamento tenha caído de 20 a 30% nos últimos 12 meses. Um dos problemas que tem deixado os consumidores receosos é o reajuste nos preços. Esta fonte para computador, por exemplo, que no ano passado custava R$ 39,00, hoje sai por R$ 69,00. Entre os motivos para o aumento está a alta do dólar, já que a maioria dos produtos são importados. E o fim do incentivo fiscal para materiais de informática em dezembro de 2015. Mas pagar mais caro é só um dos fatores que afastam os clientes. Esta queda, em primeiro lugar, a situação dos custos, que aumentaram muito. Custo de luz, custo de coisas básicas que a pessoa tem no seu cotidiano. Então a pessoa, o equipamento eletrônico, o computador, o smartphone, enfim, fica num segundo plano, né? Então vai priorizar a sua alimentação, vai priorizar aquelas coisas básicas e acaba havendo uma redução no consumo desses equipamentos. Os setores de veículos e eletrodomésticos também tiveram redução significativa no volume de vendas, pois são produtos adquiridos muitas vezes através de crédito e os juros são altos. Então, o consumidor tem deixado estas compras para depois. Pela primeira vez em 88 anos de história, a Federação vai ser dirigida por uma mulher. A empresária Simone Leite foi eleita hoje a nova presidente da entidade. Ela concorria com o empresário Paulo Afonso Pereira. Ambos são vice-presidentes da atual gestão. A disputa envolvendo mais de uma chapa também é uma novidade desta eleição. Simone Leite vai comandar a Federação pelos próximos 2 anos. A posse está prevista para maio. A economia do Rio Grande do Sul encolheu 3,4% no ano passado. Conforme a Fundação de Economia e Estatística, a retração do Produto Interno Bruto gaúcho só não foi maior devido ao bom desempenho da agropecuária.
Apesar do resultado, o Rio Grande do Sul conseguiu se sair melhor do que o país, que fechou 2015 com um PIB de menos 3,8%. Os números da economia gaúcha foram apresentados hoje durante uma coletiva de imprensa na Fundação de Economia e Estatística. Segundo este economista, boa parte do resultado negativo do estado foi puxada pela indústria, que no ano passado amargou uma queda de 11%. Sem crédito ou mesmo a retomada do investimento público ou de concessões e outras formas de retomada do crescimento da economia, os setores, o mercado externo acaba sendo a saída, né? ou a opção para o segmento, principalmente da indústria. A situação do estado só não foi pior graças ao desempenho da agropecuária. O setor registrou um crescimento de quase 14% em 2015. Para o economista-chefe do sistema Farsul, o resultado positivo é um reflexo da situação econômica no restante do mundo. Nós abastecemos todo o Brasil e produzimos muito mais ainda que tem que ser exportado. Como o Rio Grande do Sul é um estado que exporta e o mundo está crescendo, então esse crescimento econômico mundial nos contamina positivamente na agropecuária. Ainda para ele, não se pode vilanizar setores como a indústria e o de serviços, que, diferentes da agropecuária, têm no mercado interno seu principal consumidor. E se o bolso do brasileiro vai mal, isso reflete e muito na diminuição da demanda. O Balanço Geral do Estado aponta déficit de R$4,9 bilhões no orçamento de 2015. Conforme o documento entregue hoje no Palácio Piratini, as receitas gaúchas recuaram 0,4% no ano passado, totalizando R$50,2 bilhões. A principal causa foi a queda na arrecadação de tributos e a redução dos repasses federais. Já as despesas somaram R$55,1 bilhões, pressionadas pelo aumento de 9,9% nos gastos com pessoal. O tempo chuvoso persiste sobre a região leste do estado. Em Porto Alegre, as pancadas de chuva devem dar trégua somente amanhã à noite. A temperatura sobe, faz 28 graus. Em Novo Hamburgo, previsão semelhante e termômetros variando entre 20 e 29 graus. No litoral norte, chuva a qualquer hora, máxima de 29 graus em Tramandaí. E ainda nesta edição, veja o crescimento do número de adultos jovens que decidem continuar morando com os pais. E depois do intervalo, confirmadas mais duas mortes por gripe A no Rio Grande do Sul este ano. A gente já volta. Uruguaiana amanhece com chuvas e trovoadas, mas à tarde o tempo abre. A máxima chega aos 28 graus. Já em São Borja, a chuva não deve dar trégua. Os termômetros marcam entre 17 e 28 graus. Alegrete também tem uma manhã chuvosa e sol entre nuvens à tarde. Máxima de 28 graus. O Centro de Referência em Atendimento Infanto-Juvenil do Hospital Materno Infantil Presidente Vargas, em Porto Alegre, deve ser reformado e ampliado. É o que prevê um protocolo de intenções assinado hoje pelo Governo do Estado, Tribunal de Justiça, Ministério Público e a Prefeitura da capital. Também foi renovado o termo de cooperação que garante a manutenção do atendimento. O centro oferece serviços de saúde e segurança para crianças e adolescentes vítimas de violência sexual. Foram confirmadas hoje mais duas mortes por gripe A no Rio Grande do Sul. Uma em Erechim, na região norte, e outra em Canoas, na região metropolitana da capital. Com isso, sobe para 6 o número de óbitos provocados pela doença este ano no estado. Uma audiência em Porto Alegre discutiu as políticas públicas para enfrentar o avanço do vírus H1N1 em território gaúcho. Autoridades ligadas à área da saúde disseram esperar aumento no número de atendimentos em função da gripe A. Mas, ao contrário do surto de 2009, este ano há mais informações sobre a doença.
Até agora foram notificados 273 casos. Eu acho que nós estamos preparados. O que nós precisamos é buscar a conscientização das pessoas que precisam entender e perceber, principalmente aquelas pessoas da área de risco, de que elas precisam se vacinar, que elas precisam cuidar muito, que elas precisam ter a prevenção. O Centro de Vigilância em Saúde do Estado descarta a hipótese de epidemia. Todos os pacientes que morreram tinham outras doenças relacionadas e não haviam recebido a vacina. Segundo a Vigilância em Saúde, estaria acontecendo apenas a antecipação da circulação do vírus no Rio Grande do Sul. Normalmente é maio, junho, pico em julho, e nós já estamos tendo casos em abril. Mas a gente está considerando que está sob controle, né, com todas as medidas tomadas, e esperamos que fique num patamar de controle. A vacinação foi antecipada para 25 de abril. Devem ser aplicadas 3 milhões e 600 mil doses nos grupos de risco. Um projeto que tramita na Assembleia quer ampliar a vacinação para todos os prédios públicos onde circulem mais de 50 pessoas, o que incluiria as escolas estaduais. Também antecipa a data da vacina. Saúde, segurança e educação tem que ser prioridade para qualquer governo que se preze. Isso a nível de município, estado e união. Então, desculpa de dinheiro não é desculpa. Se não tem, vamos apertar, vamos tirar um pouco de outro setor que não necessite, porque saúde é vital. Mas o projeto não deve ser aprovado. Além do Estado não poder interferir numa política nacional, não há tempo hábil nem vacinas suficientes para ampliar a demanda. Por isso, cabe à população fazer a sua parte. Já existe até a chamada etiqueta da tosse. Usar lenço descartável ao tossir, se não for possível, tapar a boca com o antebraço e nunca tossir nas mãos. Aliás, lavar as mãos nunca é demais. É importante esfregar bem as unhas entre os dedos e os pulsos. As mãos devem ser higienizadas sempre que se tocarem uma superfície que pode estar contaminada, como maçanetas. Quinta-feira de céu nublado e chuva a qualquer hora na Serra. As temperaturas oscilam entre 18 e 25 graus em Caxias do Sul. A previsão é de trovoadas ao longo do dia em Passo Fundo, onde os termômetros marcam até 27 graus. Em Ijuí, chuva a qualquer hora e tempo abafado, mínima de 17 e máxima de 28 graus. Com o objetivo de conter o avanço do vírus H1N1, escolas da rede privada de Porto Alegre estão investindo em prevenção. Em um colégio da zona norte da capital, os alunos aprendem na prática como se proteger. O primeiro ano do ensino fundamental foi para o laboratório. Aula de hoje, como fabricar álcool gel. Para não ter vermes da gripe na mão. Para não transmitir bichinhos da gripe. Não faltou atenção e ajuda para a professora. Mistura pronta, eles adicionaram cor e cheiro de erva doce ao produto. Eles veem, né, a prática, né, não só a teoria. Porque a teoria em si ela é importante, mas a prática é fundamental, né? Toda melhoria da sociedade passa por dois vieses: a educação e a preventividade. Quando você consegue prevenir, através da educação, então o ciclo se completa. De acordo com a Sociedade Brasileira de Imunizações, é importante que as escolas orientem para a vacinação de crianças até 5 anos, que fazem parte do grupo de risco. Ao ensinar a fazer o álcool gel aqui nessa escola, eles também incentivam bons hábitos de higiene para todos os alunos. Para os pequeninos da educação infantil, uma lição que é repetida diariamente: formar a fila para lavar as mãos. Eles olham a gente fazendo e eles querem ter essa mesma postura que a gente tem, né? Então, desde pequeno, a gente incentiva com música. Então, eles cantam, eles sabem. O show gripe é pra gente não ficar gripado, pra gente não ficar dodói. Para não ficar dodói, a musiquinha já está na ponta da língua. Professores da rede pública estadual protestam na capital contra o sucateamento do Instituto de Previdência do Estado. Na tarde desta quarta-feira, o grupo fez uma caminhada do CEPER Sindicato até a sede do IP. Os manifestantes reclamam de problemas como cobranças indevidas pelo atendimento médico e falta de peritos. Também criticam o projeto de lei que pretende reajustar as taxas para dependentes do plano de saúde.
o ato provocou a suspensão das aulas em algumas escolas. Nebulosidade em alta e chuva a qualquer hora em toda a região central do Rio Grande do Sul nesta quinta-feira. A temperatura sobe e chega aos 28 graus em Santa Cruz do Sul. Tempo abafado também em Santa Maria, onde a mínima prevista é de 18 graus e a máxima de 27. Em Cachoeira do Sul, os termômetros marcam entre 19 e 28 graus. E veja depois do intervalo. Cresce o número de adultos jovens que optam por viver com os pais. A gente mostra daqui a pouco. Pancadas de chuva pela manhã, com possibilidade de trovoadas em Bagé. À tarde, o tempo abre e os termômetros marcam até 25 graus. Pelotas tem previsão de chuva a qualquer hora. A mínima prevista é de 20 graus e a máxima de 27. Tempo chuvoso também em Rio Grande, onde as temperaturas oscilam entre 20 e 26 graus. Exposição aberta hoje no Aeroporto Salgado Filho faz homenagem às equipes que trabalham nos bastidores dos voos. Fotos, maquetes e réplicas de aviões antigos contam um pouco da história e da rotina da aviação. Quem visitar a mostra na capital também pode viver a experiência virtual de pilotar uma aeronave, com a ajuda deste simulador de voo. A exposição nos bastidores do aeroporto fica aberta das 9 da manhã às 7 da noite, até o dia 28 de abril. Uma pesquisa do IBGE aponta que o número de jovens da chamada geração canguru está aumentando. É que muitos adultos entre 24 e 34 anos estão decidindo continuar na casa dos pais. Quem nos explica melhor este fenômeno do mundo moderno é a TV Fevale, parceira da TVE em Novo Hamburgo. Felipe tem 28 anos e sim, ele ainda mora com os pais. Ele até foi morar sozinho quando se casou, mas se divorciou e voltou para a casa da mãe. E não é por falta de opção, não. É por questão de escolha. Escolha essa que está virando tendência no Brasil. Felipe admite, ele adora as vantagens que isso proporciona. Querendo ou não, o pai ou a mãe fazem tudo para os filhos, né? Ah, eu não preciso me preocupar com lavar roupa, com organizar a casa, com limpar a casa, às vezes com fazer comida. Não preciso ter essa preocupação que... quando eu não estava morando aqui, eu tinha que ter sempre aquela... Ah, o que, que eu vou fazer de comida para mim hoje? Ah, tem que recolher a roupa, não posso esquecer, tem que lavar a louça. Felipe não é o único que decidiu continuar morando com os pais. Um levantamento feito pelo IBGE aponta que a proporção da geração canguru aumentou de 20 para 25% na última década. Ou seja, a cada 4 jovens brasileiros entre os 25 e os 34 anos de idade, ao menos um decidiu continuar morando na casa dos pais. De acordo com Eloá, que é psicóloga, o crescimento da geração canguru acontece porque na casa dos pais, os filhos levam uma vida muito confortável. Na maioria das vezes, não precisam nem fazer as tarefas domésticas. Além disso, a maioria dos filhos cangurus tem um grau de escolaridade maior do que a média dos outros jovens. Não é necessariamente ruim tu estar na casa dos pais, dos teus pais, se isso é necessário, né, por um tempo. A gente tem casos dos jovens, enfim, dos filhos que acabam ficando mais tempo na casa dos pais, porque isso é também uma tendência, ficar um pouco mais na casa dos pais, casar mais tarde. Mas por quê? Porque optam daqui a pouco por uma estabilidade financeira, né, optam por fazer um curso de pós-graduação, um mestrado, um doutorado. Então, preferem estar mais estáveis financeiramente e depois, então, sair da casa dos pais. Apesar de a relação ser muito saudável e fortalecer os vínculos familiares, a psicóloga ressalta que mesmo quando estão na casa dos pais, é necessário instigar a independência dos filhos. Superproteção em excesso pode ser prejudicial. É importante que esses pais, eles comecem a introduzir uma rotina do mundo externo para esse filho. Que eles comecem a trabalhar para que ele possa cuidar dele sozinho. Enquanto Felipe continua na casa da mãe, Solange se vira da maneira que pode.
Mesmo antes de completar a maioridade, ela já estava decidida a morar sozinha. Aí então, ela se matriculou na faculdade e deixou sua cidade no interior do estado para morar em Novo Hamburgo. Quando tu mora sozinha, tu tem que se programar, né? Se eu vou lavar roupa hoje, eu tenho que fazer tal coisa primeiro, ou eu tenho que pagar minhas contas, eu preciso ter esse tempo para ir para o centro pagar minhas contas. Então, não tem ninguém que vai fazer isso por ti, então tu tem que se tocar e correr atrás. Para ela, apesar da saudade das mordomias da casa dos pais, morar sozinha tem lá suas vantagens. Ela até aconselha. Ah, te joga? Acho que não tem outro jeito. Tu vai aprendendo com o tempo, tu vai se acostumando. Acho que a questão é se acostumar. Morando ou não com os pais, aprender a caminhar sozinho é fundamental. Afinal, pais e mães não são para sempre. Eu me sinto muito bem com essa convivência, assim, morando com os meus pais. Tá bom assim, então? Tá. Sou feliz assim. E o nosso assunto agora é saúde. Afinal, nunca é tarde para começar a cuidar dela, não é mesmo? Mas para isso é preciso abandonar o sedentarismo. Se você é daqueles que não gosta de academia, está meio parado, mas quer encontrar um meio de se exercitar, aqui vai uma orientação valiosa. A TV Unifra, parceira da TVE em Santa Maria, foi conversar com algumas pessoas especialistas sobre a prática de esportes ao ar livre. Manter a forma e cuidar da saúde. As academias são cada vez mais procuradas por quem quer ter qualidade de vida. Mas e quem não gosta de ir à academia? Praticar exercícios ao ar livre pode ser uma boa opção. Muitas pessoas em Santa Maria escolhem a caminhada ou a corrida. Mas antes de iniciar as atividades, é preciso tomar alguns cuidados. As pessoas também passarão por um processo de adaptação. É importante também ressaltar o uso de um calçado adequado, bem como escolher um terreno apropriado para isso, né? Então, a duração, mais uma vez, vai de acordo com o objetivo de cada pessoa após o período de adaptação, né? É muito indicado para aquelas pessoas que buscam ali o emagrecimento, né? por ser uma atividade aeróbica. Rafael pratica caminhada há 2 anos e percebe os resultados positivos do exercício. Bastante coisa, né? Principalmente a parte da saúde, a parte da disposição, nos faz ficar bem melhor. Prefiro a atividade ao ar livre, eu acho que é mais saudável, porque tu pode respirar o ar da natureza, aproveita uma sombra que nem aqui. Já o bombeiro Gilson optou pela corrida, atividade que realiza desde a adolescência. A atividade física faz parte do cotidiano do ser humano, tem que fazer para ele ter uma performance melhor, não só no dia a dia, como na parte profissional, na parte pessoal. A personal trainer Fabiane também é adepta dos exercícios ao ar livre. Segundo ela, a procura dos alunos pelas atividades tem crescido cada vez mais. Corrida, abdominais, o stand-up paddle, que é um exercício na parte aquática. Então a gente também utiliza bastante nos exercícios ao ar livre. Por ser fora da rotina, que a maioria das pessoas às vezes fica muito em ambientes fechados, daí procuram exercícios que saiam um pouco dessa monotonia e buscam ao ar livre, né? Outro exemplo de atividade para ser realizada em meio à natureza é o treinamento suspenso. Também conhecido como TRX, ele pode trazer inúmeros benefícios à saúde. O treinamento suspenso, ele tem uma origem nos Estados Unidos através dos militares que utilizavam, né, das alças dos paraquedas para praticarem atividades. Nós conseguimos fazer alguns ângulos diferenciados usando peso corporal, proporcionando a resistência contrária para que nós tenhamos ali um benefício, né, para a parte da musculação. E a grande vantagem é poder praticar ao ar livre, né? Se depois de assistir a reportagem você se sentiu motivado a praticar estas ou outras atividades físicas ao ar livre, lembre-se que antes de iniciar os exercícios, é importante ter o acompanhamento de um profissional. E para potencializar os resultados, é preciso cuidar da alimentação e também incluir outros hábitos saudáveis no dia a dia. As pessoas poderem optar, de repente, não usar tanto o elevador, optar em usar as escadas também, ou então
deixar um pouco o carro na garagem, andar 2, 3 quadras, né? E dessa forma você está criando esses hábitos que vão auxiliar bastante na sua saúde e principalmente vão somar, de acordo com o objetivo que ela tem, com as atividades físicas. E com essas dicas, nós encerramos a segunda edição de hoje. Voltamos amanhã às 7 da noite com novas informações. Uma ótima noite para você e até lá! Se eu tossir, se eu tossir, eu...